E fangar na beleza cardiopeira, às vezes com uma atualização de um teatro que eu fiz no passado, né? Com áudio bugando no canal e tal. Eu vou ensinar vocês a como otimizar a sua PC sem um programa nenhum, só com alguns comandos. Por exemplo, o RAM é um script.vbs. Isso serve para otimizar sua memória RAM do computador. Você pode personalmente aqui feito um cara no. Fico pensando. Quando tem esse personagem, quando acabou ele vai jogar. A limpeza, ele vai limpar arquivos temporários do computador. Não se preocupa, porque você não irá perder nada. É só arquivo temporário, arquivo inútil da internet, arquivo em cache dos navegadores. Então essa pessoa não entra, feito um cara, ó. Fica pressionando. Pronto. Pronto, agora os comandos. Isso aqui é no CMD, tá? Você diz aqui CMD. É o botão direito, estou usando o teclado ou a tecla de ativo. Executar como administrador. Dá em sim. Vem aqui, dá um Ctrl A, um Ctrl C, pode fechar. Alt F4. Aqui ele vai ter o botão direito, porque o Ctrl C, Ctrl B não funciona aqui. Então você dá um colar. Agora você espera que vai funcionar, enquanto isso vou acelerar o vídeo. Bom galera, finalizou aqui, ó, pode fechar. Agora vem aqui, ó, administração no registro. Isso aqui vai fazer algumas configurações no seu residente, né, mas fica tranquilo que é seguro, já fiz um meio funciona. Tipo, você vem aqui, dá um enter, dá um sim, ok, ponto. Agora pode pôr o posto. Sim, ok. Sim. Esse aqui deu erro porque eu já tenho ele feito no meu computador, tá? Então fica tranquilo que não vai dar certo. Você vem aqui na barra de tarefas, no momento tá aparecendo por motivos de privacidade. Você vem aqui no menu iniciar, aqui vai dar marcar, você desmarca, e dá um aplicar e dá um ok. Então galera, esse foi o vídeo, né? Quem não for inscrito, se inscreva. Valeu, falou e fui.